E aí? Beleza? Oi. E essa bike aí? Cadê o Edu? Pô, eu tentei falar com ele a manhã toda e. Sei lá. Vai ver, esqueceu. Vão vocês, eu vou voltar. Vamos esperar mais um pouco, né? Eu já tentei falar com ele umas 1.000 vezes. Só cai na caixa. Vamos aí? Tá. Tá bom, vai. Me leva pra lá. Aumenta esse sorriso, troca de sujeito, sim, você deve ser especial. Sabe, eu tô lendo um livro, que tem uma guria que ela ama a luz. Daí, toda vez que apago as luzes, ela chora. Acho que eu sou que nem ela. Eu gosto do escuro. Dá pra fazer tanta coisa boa no escuro. Vou pegar uns refri. Quer ir comigo? Ah, não, vai lá você. Daqui a pouco eu vou lá. É virgem. Será? Certeza. E tu? E eu o quê? Tu é virgem? Fala, guria. É ou não é? Não. Não? Foi com o Beto? Foi com o Beto, louca? Como é que foi? Ah, foi normal. Sim, normal? É, foi normal. Foi rápido. Mas ele segurou minha mão. O que que tem a mão? Ele segurou minha mão. Ah, e daí? Eu achei que quando a gente fazia sexo, a gente segurava outras coisas, né? Só a mão. Não, mas... Tipo assim... Quando a gente segura a mão, significa que é importante pra gente, entendeu? E que é legal. Você não vê aqueles desenhos que as crianças fazem? Elas desenham a mão da gente. Refri. Trouxe geladinho. Vai aí. Mas como é que é isso aqui? Com a boca. Eu acho. Dá tua mão. Eu vou mijar. Ô,
Renê, chega aí. Vem aqui ver o negócio. Deita aí. Tá vendo o sol, né? Olha bem fixo pro sol. Você vai ver assim uns pontinhos pretos, tá vendo? Parece eles voando, né? É. Cíntia! Cíntia, o que foi? Nada! Como assim nada, cara? Ei, para! Fala comigo, o que aconteceu? Tu tá afim dele, né, Camila? Quê? Achei... Eu afim de se piar? É, achei que você era minha amiga, cara. Cara, eu não acredito que você tá com ciúmes dele. É claro que eu sou tua amiga. Eu não tô afim dele. Mas eu também não tô com ciúmes dele. Só que você tá a viagem inteira, cara, se assanhando pra ele que nem uma qualquer. Qual é? Você vai brigar comigo por causa desse menino? Não acredito, cara. Tá com ciúmes dele. E eu já falei que eu não tô com ciúmes tá dele. Tá com ciúmes dele, sim. Não tô. Tá sim. Não tô. Tá sim, cara. Então o quê?
Meu coração é um SBX à espera de uma ameaça maior que eu não sei da onde há de vir. Vou libertar tanta informação, deixar ao léu, ao acaso, ao Deus dará que esta vastidão vai continuar. E assim quem irá se revelar? E assim quem irá se revelar? Aqui sob a sombra do radar. E assim quem irá se revelar?